Então, muito boa tarde. Estão-me a ouvir bem, não está? Não é preciso microfone. Então está o Lar de Santana de parabéns por 82 anos, creio que não estou a falhar em nenhum. 82. É mais ou menos a idade que nós temos, mais ou menos aproximada. Havemos lá chegar, se Deus quiser. E então agradeço o convite à Madre, que deve estar por aí atarefadíssima, não é? Mas vamos terminar, vamos começar com uma peça que tem muito a ver com o que é ser um Lar de Santana. E principalmente pelas madres, eu conheço a casa e conheço muito bem. E, portanto, a peça que nós vamos cantar, que é numa língua Zulu, e pertence a uma língua do continente africano, é uma música africana Zulu, mas a tradução para português é Caminhando na Luz do Senhor. Eu acho que as irmãs daqui de Santana têm esse espírito todos os dias, caminhando na luz do Senhor. E é nessa luz do Senhor que nós queremos também ajudar a que este dia hoje fique mais iluminado com a nossa presença e também com os vossos aplausos e com o vosso saber estar, que nos enche também de muita alegria e de muita luz. Muito obrigada. Chama-se Tiamanda. Não se assustem, é o que eu vos peço. Ai, meu Deus, que coisa!
Aniversário, 82 anos, é fantástico. Quero os nossos 82, quero 82 numa instituição como esta. E deixar-vos realmente votos de um Feliz Natal, com a saúde, que é o que vocês mais precisam, a amizade também e muito amor. Está bem? Um santo Feliz Natal também. Eu também.